Eu encontrei a metáfora perfeita para a vida num joguinho pixelado. Se liga. Imagine que a vida é um mundo de Minecraft. Imagine que você quer adicionar novos itens, novas emoções no inventário do seu coração e não consegue porque ele está lotado. Alguma coisa precisa ser jogada fora, não é? Imagine que cada caverna explorada no Minecraft é uma experiência de vida que a pessoa tem, ou, por exemplo, um relacionamento. Tanto para continuar a mineração do local onde você está, quanto para minerar uma nova caverna, é preciso se desfazer de alguns itens que seriam as emoções do inventário do seu coração. Você pode transformar essas emoções em lições para o seu crescimento pessoal, transformando, por exemplo, minério de ouro em uma bela barra de ouro, ou simplesmente jogando pedregulhos fora, perdoando a si mesmo e a quem te magoou, para se livrar do peso inútil no inventário do seu coração, dando assim lugar a minérios mais úteis, a diamantes, joias preciosas. Perdoar o outro não é algo que se faz pelo outro, é algo que se faz por si mesmo. Às vezes aparecem os esqueletos pelo caminho que atiram flechas na gente, machucam, né? Mas fique calmo. O tempo, tudo cura. Tome consciência de que todos os infortúnios que te aconteceram fizeram de você a pessoa incrível que você é hoje. Liberte-se do medo e da dor e voe livremente por aí. Tem tanto lugar bonito, tantas flores pelo mundo, tanta gente legal para você conhecer. Foque nos seus próprios projetos e não se importe com as lhamas cuspidoras que existem por aí. Muito se fala em perdão, né? Mas, em termos minecrafticos, o que seria o perdão? É tirar o peso inútil do seu coração para dar lugar a novas emoções mais construtivas. Já se inscreveu no canal? É só clicar nesse livrinho que tá aí. Ajude também compartilhando, porque se ainda nesse mês de maio eu chegar a 100 inscritos, eu vou filmar eu dando aula com maquiagem de zumbi.